Chegamos ao seu lar mais uma vez com o programa Cânticos de Sião. Quero dizer para você boa tarde, ou bom dia, ou boa noite, ou independentemente da hora que esse programa chega ao seu lar. Shalom, a paz do Senhor. A todos que nos assistem, eu quero vos dizer um shalom abençoado por Deus, a paz do Senhor Jesus Cristo. A todos nossos irmãos cabo-verdianos que nos assistem, um bom dia, uma boa tarde, cheia de paz e de amor. A todos os irmãos portugueses também, uma boa tarde, uma boa noite, um bom dia, e não, independentemente da hora que esse programa chega ao seu lar. A todos nossos irmãos hispanos que nos assistem, Deus lhe bendiga em nome de Jesus Cristo, lo Hijo de Deus. Aleluia. All American people, they are watching this program. I would like to tell you, God bless you in Jesus' name. Brother Tone, you met me Sunday at the church and you told me, Sister Marian, all the time that I see your program, I feel so happy. I feel so excited. God is using you a lot. And I thank you very much. God bless you for, giving us the, this blessing of watching the program. Although you don't understand Portuguese, but you watch the program in Portuguese. God bless you. Eu estou dizendo que mesmo que esse irmão, ele é americano e ele assiste o nosso programa, ele congrega ali na Church Street e ele sempre que ele me vê, ele me dá um alôzinho. E ele disse, irmã Miriam, eu não entendo nada de português, mas não sei por quê. Amo assistir o seu programa. Como é que você pode entender uma pessoa que fala português, o outro está falando inglês e você ama ouvi-lo? Sabe o que é isso, meus amados irmãos? É o Espírito de Deus, porque o Espírito de Deus comove a alma, o Espírito de Deus comove as pessoas. Louvado seja o nome santo do Senhor. E é por isso que nós estamos aqui nesse dia para vos trazer as boas novas à sua casa, ao seu lar, através deste programa que tem a patrocinação das Boas Novas Internacionais, que chegam sempre ao seu lado trazendo essas boas novas de alegria, dizendo que Jesus está voltando. Aleluia. E esse é o programa Cânticos de Sião. Glória a Jesus. Esses cânticos maravilhosos que você ouve, essas mensagens maravilhosas que você ouve nesse programa, são feitos com muito amor, com muito carinho, com muita dedicação. Às vezes você pode até dizer assim: "Ah, é muito fácil fazer um programa de televisão". Não, não é tão fácil. Exige muita dedicação, muita oração para que você traga ao público algo que venha de Deus. E é isso que eu me dedico a Deus para fazer, para trazer até vocês. E hoje nós temos aqui um assunto interessantíssimo que vocês irão gostar muito. Nós iremos falar hoje sobre a inveja, que diz: a inveja é a podridão dos ossos. Está escrito em Provérbios, capítulo 14, versículo 30. Mas nós não iremos falar sobre Provérbios, nós iremos falar sobre o Salmo 73, para nós vermos muitas verdades na qual Deus nos explica dentro deste Salmo, na qual o autor desse Salmo mostra-nos tantas coisas que às vezes nós, como humanos, nós dizemos: Senhor, será possível acontecer isso comigo? Eu justo, servo de Deus e tudo aquilo outro. Sim, Senhor, acontece porque nós estamos no mundo e a Bíblia diz que enquanto nós estivermos no mundo, nós somos sujeitos às aflições deste mundo. Então eu quero mostrar isso para vocês. E hoje nós iremos ouvir as nossas irmãs Ariadne, Neir e Ariadne mais uma vez. E antes de ouvir elas, eu gostaria de dizer para você que você não desligue o seu receptor, mas fique conosco porque hoje Deus tem algo especial para você. Hoje Deus tem algo especial para mim. Essa descrição desse salmo que eu vou explicar para vocês é coisa maravilhosíssima demais. Vocês vão ficar maravilhados com essa coisa tão linda que Deus tem para nos trazer hoje. Eu quero dizer um alô para a irmã Tunis que nos assiste ali no North End. Quero dizer um alô também para a irmã Vânia também, que é uma irmã que diz que eu sou a predileta dela. O predileto é Jesus, mas ela me ama muito. Eu também te amo, irmã Vânia. Deus te abençoe em nome de Jesus. Gostaria de também dizer um alô para nossa irmã Fátima. Um alôzinho ali também para nossa irmã que mora ali na Conduit Street. A todos os irmãos do seu senhor Miguel, sua esposa, seus companheiros, quero dizer para vocês todos que Deus abençoe a vocês em nome de Jesus. Gostaria de mencionar todos os nomes aqui, mas não é possível. Mas que Deus abençoe a todo em geral aqueles que estão nos assistindo nesse programa, porque Deus tem uma bênção para você.
Não desista, o Senhor é contigo. E agora, ouvindo sem mais perca de tempo, irmã Neir, irmã Ariadne, eu também louvo ao Senhor, mas eu estou dando a chance para nossas irmãs louvar com seus hinos também. Nós devemos amar os nossos irmãos e também apresentar os seus trabalhos. Então, nós iremos apresentar agora a irmã Neir e irmã Ariadne para a glória de Deus. Fique conosco, porque já já eu estarei voltando para nós lermos a palavra de Deus no Salmo 73. Já vai preparando aí na sua casa a sua Bíblia, no Salmo 73, para que você acompanhe. Nós vamos caminhar dentro desse Salmo, né, neste dia. Aleluia. Prepare your Bible in Psalm 73, because we're going to walk through the pages of the Bible in this day, for the glory of God. Aleluia. Prepare sua Bíblia aí, irmãos e irmãs, porque hoje nós estaremos lendo o Salmo 73 para a glória de Deus. E que Deus lhe abendiga. E fica aí conosco, porque Jesus tem uma bendição muito grande para você. Deus lhe abendiga e voltamos já, já, em nome de Jesus. Pois sabia que a vitória chegaria em sua vida. Ela buscava em oração, pois o desejo do seu coração era bem maior do que qualquer dificuldade que ela enfrentaria. Começa a olhar o choro daquela mulher sofrida. É assim, Deus não suporta quando vê alguém chorando, porque move o coração de Deus o choro. O choro. Ana chorou e pediu, e Deus ouviu sua oração, mesmo ela sendo crítica. Sofrida. É assim, Deus não suporta quando vê alguém chorando, porque move o coração de Deus o choro. O choro. Ana chorou e pediu, e Deus ouviu sua oração, mesmo ela sendo criticada. Ana não chora. Aleluia!
Aqui já estamos de volta com o programa Cânticos de Sião. Esse programa que está sempre enfeitando o seu lar, trazendo essa alegria, essa paz, essa harmonia, esse poder glorioso à sua casa, à sua vida. Louvado seja o nome santo do Senhor. Nós iremos ler na nossa Bíblia. Antes de nós lermos, nós queremos fazer uma oração para que Deus possa abençoar a sua casa, abençoar o seu lar, nos abençoar nessa palavra que Deus tem para você e para mim nessa tarde. Porque quando eu prego para você, eu estou pregando para mim também. Então vamos fechar os nossos olhos aí na sua casa, feche seus olhos e vamos orar ao Senhor. Senhor Jesus, nesta hora estamos na tua presença, Senhor, mais uma vez aqui no programa Cântico de Sião. Ó, Senhor Jesus, neste dia, Senhor Jesus, nessas emissoras de televisões, Senhor, que estão transmitindo, Senhor Jesus, para a América, ó, Senhor Jesus, para New Bedford, estado de Massachusetts, e também, Senhor Jesus, para o Brasil, para o mundo, Senhor, porque na rede de internet está esparramada no mundo inteiro, e louvado seja o teu nome, Senhor, pela tecnologia que o Senhor tem dado a nós, Senhor Jesus, para que nós possamos levar a tua palavra aos pecadores, aqueles que não te conhecem, Jesus. Ó Pai Santo, nessa tarde eu quero te pedir que o Senhor entre em cada lar, em cada casa, em cada vida, Senhor. Aquele que estiver sofrendo, meu Pai, que o Senhor Jesus entre com o teu consolo. Aquele que estiver enfermo, Senhor Jesus, que a tua graça, que a tua paz esteja, Senhor Jesus, sobre a vida de cada um, transformando, Senhor, e dando a tua bênção, Senhor. Louvado seja o teu nome. Jesus, me usa neste dia, Senhor, para pregar a tua palavra com sabedoria, com inteligência, com conselho, Senhor Jesus, ó Pai Santo, com discernimento, Senhor, da tua palavra, para que as pessoas sejam atingidas e recebam, Senhor, a tua palavra, Senhor Jesus, que vem, Senhor, do coração de Deus para o nosso coração. Obrigada, Senhor, por tudo neste dia. E em nome de Jesus te louvamos e te agradecemos. Amém e amém, Senhor Jesus. Glória a Deus. Aqui voltamos para ler a palavra de Deus no Salmo 73. Eu gostaria que você pegasse a sua Bíblia na sua casa, a Bíblia que é a palavra de Deus. Pegue a Bíblia e vamos ler comigo. Aqui o Salmo 73, ele é um salmo bem grande e nós iremos caminhar sobre ele. Nós vamos ler apenas dois versículos primeiros, ok? E aí nós vamos seguindo na sequência que nós vamos falando da mensagem, nós vamos falando sobre os outros versículos, ok? E diz assim, com efeito Deus é bom para com Israel, para com de coração limpo. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés, pouco faltou para que eu me desviasse os meus passos. Pois eu invejava os arrogantes ao ver a prosperidade dos perversos. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e nédio. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. Daí a soberba que os cinges como um colar, e a violência que os envolve como manto. Os olhos saltam-lhes de gordura, do coração brotam-lhes fantasias. Montejam e falam maliciosamente, da opressão falam com altivez, contra os céus e desagradam, e desandam a boca, e a sua língua percorre a terra. Por isso o seu povo se volta para eles e o tem por fonte de que bebe a largos servos. E diz, como sabe Deus? Acaso há conhecimento no Altíssimo? Eis que são estes os ímpios e sempre tranquilos e aumentam suas riquezas. Com efeito, inutilmente conservei o puro coração e lavei as mãos na inocência. Pois de contínuo sou afligido e cada manhã castigado. Se eu pensar em falar tais palavras, já teria traído a geração de teus filhos. É só refletir para compreender isso. Achei muito pesada a tarefa para mim, até que entrei no santuário de Deus e atinei com o fim deles. Tu certamente os pões em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição. Como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror, como um sonho quando se acorda, assim é o ó Senhor, os despertares. Desprezarás a imagem deles quando o coração se amargou e as entranhas se comoveram, e eu estava embrutecida e ignorante, era como irracional. A tua presença, todavia, estou sempre contigo, tu me seguras pela minha mão direita. Tu me guias com o teu conselho e depois me recebes em glória. Quem mais tenho eu no céu, Senhor? Não há outro em quem eu me compraza na terra. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. E os que se afastam de ti, eis que perecem. Tu destrói todos os que são infiéis para contigo. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus.
No Senhor Deus, ponho o meu refúgio para proclamar todos os seus feitos. Então, hoje nós lemos esse Salmo 73. Nós iremos aqui decorrer esse Salmo e falar sobre a inveja. Porque aqui nós lemos, ele diz aqui no versículo 2: quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés, faltou pouco para que eu me desviasse os meus passos. Então, nós sabemos que Deus é bom, aleluia. E esse homem justo, temente a Deus, meus irmãos, vejam bem que interessante. Um homem justo, temente a Deus, alguém que serve a Deus, justo, fiel, está contando a sua própria história, aleluia, uma história de vida. E como ele quase se desviou, quase caiu. Esse quase é muito perigoso. Ele andou pertinho, um homem justo, sincero e temente a Deus. Ele explica que quase perdeu sua fé, quase acabou com seu relacionamento com Deus, quase. E ele mesmo conta aqui a sua história e ele diz que ele quase caiu. E eu te pergunto, por que que esse homem chegou a tão perto de cair? A tão perto dessa catástrofe espiritual? Por que que ele chegou tão perto? E o verso 3 aqui da palavra de Deus nos diz, nos dá a resposta. E ele diz, pois eu tinha inveja dos soberbos. Quer dizer, como pode uma pessoa que estava fiel a Deus, temente a Deus, e agora ele quase caiu. Por quê? Porque ele começou a observar os soberbos, os ímpios, e ele começou a ter inveja dos soberbos. E não, ao ver a prosperidade dos ímpios. E às vezes, quem sabe, isso acontece com nós também. E qual era o problema deste homem aqui? A Bíblia fala que, como nós já lemos, que era a inveja. A inveja é desgosto, pesar pela felicidade alheia. Desgosto, pesar pela felicidade alheia. A inveja está relacionada ao ter, ao ser e ao fazer. Aleluia. Em relação ao outro, e não, o invejoso, ele não quer um carro igual ao seu. Ele quer o seu carro. O invejoso, ele não quer um cargo no seu trabalho igual ao seu. Ele quer o seu cargo. Vejam bem, irmãos, que coisa tremenda é a inveja. Então, agora, o invejoso, ele vê o seu semelhante como uma mulher bonita, uma mulher sábia, uma mulher esperta. Ele não quer uma mulher igual à sua. Ele quer a sua mulher. Engraçado, né? Mas só que ele não vai ter, não é verdade? E vice-versa. O marido ou a mulher. A mulher não quer um marido igual, ela quer o seu marido. E é o que nós estamos vendo, meus amados, nos últimos dias que estamos vivendo, que está acontecendo. E você pode dizer, até falar, mas sai, Satanás, em nome de Jesus, sai de ré para lá, que eu não quero saber de você. Mas isso é sério. Isto é muito sério o que o diabo faz através da inveja. Sabe por quê? Porque Lúcifer, a Bíblia nos fala que Lúcifer era um anjo lindo de luz. A Bíblia nos relata que Lúcifer, ele foi um anjo formado por Deus. Ele era um dos anjos mais lindos que existia no céu. E o nome dele era considerado estrela da alva. Lúcifer quer dizer anjo de luz. Ele resplandecia entre os outros anjos. Ele era um ser lindo, que a palavra de Deus nos diz. Aleluia. Mas um dia a inveja entrou no seu coração e ele quis ser igual a Deus, quis ser Deus. Imagine, quis tomar o lugar de Deus. Fez lá uma reunião nos céus e fez uma grande rebelião. E com ele trouxe para a terra um terço dos anjos que o acompanharam, que foram desobedientes diante de Deus. Porque quando Deus viu aquilo, Deus os expulsou dos céus à terra. Isaías 14, verso 12 a 14 nos diz, Ezequiel 28, 12 a 15 também nos fala sobre essa rebelião que Satanás teve no céu. Lúcifer tinha um dos seus cargos mais altos nos céus. Deus confiou nele muita responsabilidade. A Bíblia nos diz que ele era tão lindo, tão maravilhoso, porque ele foi um anjo feito por Deus, aleluia. Glória a Deus. Mas a inveja invadiu seu coração. Este homem aqui também nos faz várias referências, várias perguntas. Ele faz várias perguntas a Deus. E ele diz no verso do 3 ao 14, todavia eles são ímpios. Ele está tendo uma conversa com Deus.
Todavia eles são ímpios e estão sempre em segurança, Senhor. E lhes aumentam as riquezas. Aqui começa o que quase derrubou este homem de Deus. Quase derrubou, quase, não derrubou, mas quase. A inveja. A inveja quase derrubou esse homem. No verso 13, na verdade que eu não tenho purificado meu coração e lavado minhas mãos na inocência, ele diz. Verso 14, pois todo dia tenho sido afligido, castigado, cada manhã. Quer dizer, ele dizia que ele se afligia, ele se castigava cada manhã porque ele via a prosperidade dos ímpios. E ele era afligido e castigado. Você já descobriu o que acontece com ele, com esse homem? Você já deu para perceber o que é que aconteceu com ele? Nós lemos aqui no versículo 2. Ele diz que meus pés quase resvalaram. Pouco faltou para que se desviasse os meus pés. E ele diz no 3, pois eu invejava os arrogantes ao ver a prosperidade dos perversos. Então quer dizer, ele tinha inveja dos arrogantes. Ele via e ele não se conformava dele ser um homem justo e fiel. E ele vê o ímpio prosperando. Então aquela inveja inundou o coração dele. Sabe por quê? Porque ele fez uma coisa maldita, uma coisa que não agradava a Deus. Sabe o quê? Uma coisa chamada comparação. Comparação entre ele e o ímpio. E a comparação acontece isto, meus amados irmãos. Aqui você só vê, e não, uma pessoa, às vezes você vê uma pessoa por uns certos momentos, por um certo tempo, e você faz uma comparação, você, por exemplo, a pessoa só está mostrando para você qualidades boas, fazendo coisas boas, mas você não viu a vida inteira daquela pessoa. Você não viu a história daquela pessoa. Então você, naquele momento, você fica impressionado com o que você está vendo. Você fica impressionado, então você começa a comparar as coisas, as qualidades dos outros. Então, muitas vezes, nós, em vez de comparar as qualidades com qualidade, nós não comparamos. Nós sempre comparamos as qualidades com os defeitos. E aí é onde está o problema. Aí é onde entra a inveja. Porque você olha o ímpio e você vê nele qualidades boas. E você olha para você e você vê as qualidades ruins em você. E foi exatamente o que esse homem justo de Deus fez. E ele disse, eu tenho Deus e o ímpio não tem. E cada manhã o ímpio está sendo abençoado. E eu estou sendo afligido, estou sendo castigado. Estou atravessando lutas, estou atravessando tribulações. Estou atravessando adversidades na minha vida. Dou dízimo, dou oferta, me afasto do pecado. Luto contra a minha própria natureza. Senhor Deus, o que está passando? E aí o couro sempre comendo nas minhas costas, Senhor? Ele perguntava a Deus. Faço tudo o que é bom e só acontece o que é ruim comigo. E o ímpio está prosperando no meu caminho. O incrédulo canta. Como diz uma música aí no mundo, tô nem aí, tô nem aí. Quer dizer, I don't care, não quero saber, você está entendendo? Quer dizer, e assim vai continuando, meus amados, a conversa desse homem. E o ímpio cada vez mais ficando mais rico, ele dizia. Cada dia ele se fazia uma comparação, que ele era justo, estava na pior, e o ímpio na melhor. E ele começou a ter, o inimigo começou a colocar a inveja dentro do coração dele, porque o inimigo, ele quer que nós abramos uma porta. Então pode ser uma brecha bem pequena, mas ele entra e ele começa a trabalhar naquela brecha. Então ali ele começou a ter inveja. E está aí no Salmo 73 uma lição para nós todos, mostrando para nós que tantas pessoas neste mundo são invejosas. E que às vezes eles até debocham da nossa cara, debocham da nossa fé, debocham de nós e estão numa boa. E aí, quando isso acontece com ele, veja o que é que acontece. A inveja. A inveja. A inveja vai produzir doenças a nós. No verso 21, diz, na primeira parte, diz, aí meu coração se azedou. O que quer dizer com esse coração azedo? O coração dele ficou amargurado. Provérbios 14, 30 nos diz que um coração saudável serve de remédio para o corpo. Mas um coração doente não é bom. Aleluias. E o coração dele ficou perturbado.
Então, uma pessoa que tem um coração perturbado vai atingindo o nosso estado emocional, traz depressão e atinge a nossa imunidade. O nosso coração fica doente, que nós não aguentamos, cheio de tristeza, cheio de angústia. Foi como aconteceu aqui com esse homem de Deus. O coração dele se azedou e ele começava a perguntar a Deus. Ele estava tendo inveja. Ele mesmo dizia: "Eu estou tendo inveja do ímpio, porque ele prospera no meu caminho. E como pode isso acontecer?" É por isso que hoje, meus amados, nós temos muita depressão, nós temos muita insônia, nós temos muitas coisas que acontecem. Por quê? Doença no coração. Atinge a imunidade do coração. Coração doente. Provérbios 17, 22 nos diz que o coração alegre aformoseia o rosto. Então, o seu coração, quando ele está alegre, o seu rosto fica alegre. Aí, o seu rosto fica bonito. O seu rosto fica resplandecente. Tem pessoas que olham para você, por exemplo, não é querendo me elogiar, nada disso. Mas tem pessoas que chegam para mim assim: "Irmã Miriam, você é tão linda." E eu falo para a pessoa: "Sabe o que é isso? É os olhos de Deus. Você está me vendo com os olhos de Deus." Por quê? Porque o Deus está no meu coração. E quando Deus está no coração da gente, o coração o rosto se torna alegre, o rosto se torna feliz. Mas o espírito abatido, a palavra de Deus diz que ele seca os ossos. Que tristeza, meus amados. Então, aqui a ciência humana fala de 50 anos para cá sobre isso, sobre essas doenças psicológicas que às vezes nós criamos. Mas a Bíblia, a palavra de Deus, nós vemos aqui neste salmo que há mais de 3 mil anos atrás a Bíblia já nos falava sobre esses problemas, essas doenças psicológicas que acontecia na vida das pessoas. Louvado seja o nome santo do Senhor. No verso 13 do Salmo 73, ele diz: "Sinto picada nos meus rins." Vejam bem, sinto picada nos meus rins por causa da inveja. A inveja é uma doença tremenda que está atingindo muitos corações de muitas pessoas hoje. Isso é uma podridão aos olhos de Deus. E isso não é bom, porque traz doença à nossa vida, traz doença ao nosso coração. Então, traz-nos essas doenças chamadas doenças psicossomáticas, que são doenças psicológicas. Doenças psicossomáticas, o que quer dizer isso? Você pode me perguntar. É uma junção de duas palavras gregas: físico, ligado à alma. Soma, corpo, quer dizer, o soma, que é o somático, quer dizer o corpo. Quer dizer, essas três coisas juntas formam uma doença psicológica na minha vida e na sua vida, que atinge a alma, que atinge o corpo, que atinge os nossos sistema psicológico. E elas são originadas psicologicamente dentro do nosso coração. Então, nós temos que ter cuidado com as nossas vidas, para que nós não venhamos ser atingidos com essas doenças psicológicas produzidas pelas emoções, automaticamente atacam o corpo. Vejam só o que acontece aqui a este homem de Deus: dores loucas de cabeça, tudo mais, tudo cansaço pela inveja. Verso 22, e ele disse: "Assim eu me embruteci, nada sabia, eu era como um animal selvagem perante ti, Senhor." Ele começou a falar. A pessoa, quando a inveja toma conta dele, ele fica como um animal feroz, selvagem, bruto. Por quê? Porque a inveja é um demônio do inferno que entra na pessoa. A pessoa fica estúpido, a pessoa fica ignorante. A inveja leva a pessoa a se tornar estúpida e ignorante. Você não quer ser uma pessoa estúpida e ignorante. Meus amados, nós estamos falando hoje para nós. Eu estou explicando para vocês aqui dentro do Salmo 73 o que acontece quando nós deixamos a inveja nos invadir. Agora veja uma pessoa que é fiel a Deus. O diabo usa a inveja para corroer este homem. E aqui há três passos que o levariam à derrota. O caso dele era a inveja. E no nosso caso, o que é que está levando você à derrota? O que é que está levando você e eu à decadência? O que é que está nos levando o nosso coração ficar amargurado? O que é que está levando a nossa vida a nos distanciar de Deus? Será um ciúme doentio, um ciúme idiota que não agrada a Deus? Será um mal que alguém te fez a você
E você não consegue perdoar, mas a vingança está dentro do seu coração? Será que é a amargura que te deixa cheio de doenças? Faça uma retrospectiva na sua vida e veja o que é que está causando a você. Este homem tinha 3 passos que o levariam a romper com aquilo que o levaria à derrota, certo? E que isto seria o remédio para você também e para mim. Para você e para mim, para que ele vencesse, para que ele rompesse com a derrota. E sabe o que, que é? Nós vamos entrar dentro de tudo isto. E essas 3 coisas poderiam afastar ele de Deus. Mas ele teve força para romper. No verso 15, se ele não buscasse a Deus, ele ia cair num buraco muito fundo. Mas veja bem no verso 15 que ele diz: se eu dissesse, também faria assim. Como os ímpios, lembre-se bem, ofenderia a geração de teus filhos. Primeira coisa que este homem faz, primeira coisa, ele se refreou. Ele se refreou, ele dominou seus impulsos. Nada de precipitação, aleluia. Nada de falar o que não deve, porque às vezes quando nós estamos angustiados, nós falamos coisa que não deve, nós nos precipitamos, nós agimos na hora incerta. E aí vem os problemas que nos causam outros problemas mais difíceis. Mas ele não, ele deixou, ele parou, ele meditou, se refreou, ele pôs o cinto e disse assim: não, eu sou um servo de Deus, eu não posso estar agindo assim. E agora você aguenta que lá vai, aguenta que lá vai. As pessoas, às vezes, elas ficam tão invejosas, que elas parecem um tsunami quando se explodem. Elas parecem uma bomba atômica quando se explodem. Mas aqui esse homem, ele se refreou, ok? Ele se refreou e ele disse assim: eu, se eu fosse falar assim, também prejudicaria a meus filhos. Mas eu vou me dominar. E ele se posicionou e disse: não vou agir como fazem os incrédulos. Não vou agir como fazem os crentes. Por que os crentes? Porque a coisa que mais Deus fica triste é com a murmuração contra Deus. E aqui ele estava praticamente murmurando, certo? Contra Deus, como muitos fazem. Murmurar contra Deus, falando de mim, de todos e até dos buracos que tem na rua, da igreja, dos crentes, da família, do governo e de tudo mais. Tudo isto a pessoa murmuradora que está cheia de inveja faz. Mas a pior murmuração, meus amados irmãos, é aquela que é relacionada a Deus. Uma relação, uma reclamação descabida a mim e a você quando nós murmuramos. Você está dizendo que Deus não está sendo suficiente para resolver os seus problemas. A murmuração nos leva a pecar contra Deus. É um grande pecado, mas vamos nos refrear e ser abençoados no nome de Jesus, aleluia. Verso 16, ele diz: quando pensava em compreender, fiquei sobre modo perturbado. Quer dizer, quando ele tentou compreender, ele ficou perturbado. Sabe o que acontece na vida dele ou nas nossas vidas? Quando temos problemas, queremos logo arranjar um bode expiatório. O que é um bode expiatório? Queremos jogar logo a culpa em alguém. Quando Adão pecou lá no Jardim do Éden, o que aconteceu? Ele quis logo, quando Deus perguntou onde ele estava, ele quis logo jogar a culpa em cima da Eva. Assim, a mulher que tu me deste. Quer dizer, ainda quis jogar a culpa em cima do Senhor, de nosso Deus. Então, nós sempre procuramos um bode expiatório, que queremos justificar nossos problemas. A grande arte do ser humano. Isso é normal. Todo ser humano é humano mesmo. Nós estamos no mundo. Então, como já falei para os irmãos, Adão fez isso. E não é diferente de nós. Mas nós temos algo especial que os animais não têm. Sabe o que, que é? O raciocínio. Os animais são irracionais. Mas nós somos racionais. Deus colocou em nós um raciocínio para nós nos direcionarmos a nós mesmos e dizer: Senhor, por que que eu estou passando por tudo isso? Deus, por que eu estou passando por tudo isso? Senhor, fale comigo.
Senhor, mostre-me a verdade. Por que eu estou passando por tudo isso? E às vezes nós não queremos direcionar a nós mesmos, sabe por quê? Porque quando nós direcionamos a nós mesmos, dói. Mas se pararmos para pensar, porque isto está me acontecendo, porque isto não dá certo, aí nós vamos ver que a maioria das vezes somos nós mesmos os inflatores dos problemas que nós estamos passando, porque nós não nos refreamos, porque nós não paramos para ver o que nós iríamos fazer. Então nós temos que ter temperança. A Bíblia diz que nós temos que ter um espírito de temperança para que nós possamos vencer. Louvado seja o nome santo do Senhor. E ele disse: eu era errado, porque eu estava me comparando com o ímpio. E bem tranquilo, mas quando ele clama a Deus, quando você se posiciona no santuário de Deus, quando você chega ao Todo-Poderoso, aí sim você vai ver as respostas para a sua vida. A Bíblia nos fala, no livro de Jonas, capítulo 2, versículo 1 e 2, eu acredito que você entenda e saiba a história de Jonas. Deus mandou ele ir para uma cidade, mas ele foi desobediente, ele comprou uma passagem para outra cidade e estava fugindo da presença de Deus. E aqui, meus amados irmãos, Jonas estava fugindo e ele causou uma grande tempestade naquele mar. Por quê? Porque o causador do problema era ele mesmo. Eu estou me referindo a mim e a você. Quando nós paramos para pensar, nós vamos ver que nós somos os causadores dos problemas. E ali, quando o homem do barco chegou para ele e falou assim: quem és tu? De onde tu vens? Que povo é o teu? E ele falou a verdade. Ah, eu estou fugindo de Deus. Eu pertenço ao povo hebreu, estou fugindo de Deus. Me joguem ao mar e o vento passará. Me joguem ao mar e tudo se fará bonança. Porque ele reconheceu que ele era o problema. Quando nós reconhecemos que nós mesmos somos o problema, por que que nós somos o problema? Porque nós não queremos buscar a Deus. Não adianta você culpar a ninguém, você colocar a culpa em cima de ninguém, porque o problema é seu mesmo. É nós mesmos que causamos o problema. Porque se nós nos despirmos do eu e nos colocarmos na presença de Deus, Deus vai falar com você e você vai ver que você vai ser um vencedor. Louvado seja o nome santo do Senhor. E agora aqui nós vamos ver mais uma coisa interessante. Quando nós olhamos atrás, nós vemos que nós temos um computador, que é a nossa mente, o nosso intelecto, que tem um arquivo chamado memória. Louvado seja o nome santo do Senhor. Você vai lá no seu arquivo, na sua memória, e você vai lá e busca no passado e vê o porquê. O porquê que levou este homem a ficar com inveja dos ímpios. Louvado seja o nome santo do Senhor. Terceiro passo é o que ele fez. Quando ele parou para pensar e disse: por que o ímpio prospera e eu justo não prospero? Estou me dando sempre mal e o ímpio se dando sempre bem. E ele disse assim: estou perturbado, não encontrei respostas. Por quê? Porque ele estava fora da graça e da presença de Deus, mas ele parou de olhar para Deus e começou a olhar para os problemas. Mas ao analisar, ele disse, ao analisar, me levou a outro nível. Verso 17: até que entrei no santuário de Deus, na sua presença, busquei a Deus e disse: meu Deus, o que está acontecendo? Me mostra, me revela, Deus, fala comigo. E às vezes nós dizemos assim. Aí sim, Deus vai te dar resposta, vai trazer resposta. Ele vai sinalizar para você. Deus vai mostrar tudo para você. Que não entendas. Ele vai te mostrar. O que o olho não ouviu, o que o ouvido não ouviu, é o que Deus vai revelar para você. Sabe por quê? Porque Asaf, neste salmo, ele teve vitória. Ele refreou, ele parou para pensar. E automaticamente, ele foi buscar a Deus. Já que por si próprio, ele não encontrava resposta nenhuma. E o resultado foi, é que se você busca a Deus, nós adquirimos discernimento. Ah, meus amados, aqui é a parte principal dessa mensagem. Discernimento espiritual. É uma capacidade de compreensão tão grande que você não imagina. É um entendimento no nível superior de qualquer faculdade. Aleluia.
sobre o auspício de Deus, quer dizer, sobre o conhecimento de Deus. Um entendimento que faz com que você entenda coisas no mundo espiritual, no mundo emocional e no mundo espiritual, na sua dimensão superior, sob o prisma de Deus, aleluia. O discernimento de Deus. Discernimento que às vezes nem doutores têm, porque você tem o discernimento do Espírito de Deus. Você reconhece as pessoas, você lê as pessoas, mas as pessoas não podem te ler. Louvado seja o nome santo do Senhor. Isto é o discernimento espiritual, o discernimento superior, que faz com que você entenda coisas do mundo emocional, do mundo espiritual, numa dimensão muito grande. 1 Coríntios 2, 14 a 16 nos diz que o homem material, ele não entende as coisas do espírito, mas o espiritual discerne todas as coisas, e de ninguém será discernido. Louvado seja o nome santo do Senhor. Você não é discernido por alguém, mas se você estiver no mundo do Espírito, você vai discernir todas as coisas, e de ninguém você será discernido. Louvado seja o nome santo do Senhor. Nenhum doutorado, qualquer forma acadêmica, vai ter o conhecimento que você tem, porque você recebeu esse conhecimento, esse discernimento de Deus. E quando você busca a nível de escolaridade menor que você possa, que você vai entender coisas da vida, louvado seja Deus, que um doutor nunca entendeu. Você está me seguindo? Você está entendendo o que eu estou falando com você? Deus é eterno. Deus é eterno. E Ele quer que nós entendamos as coisas do Espírito. Esse homem quase desviou seus pés. Quase. A inveja nos causa coisas tremendas no mundo espiritual. Mas o homem que busca a Deus, ele põe-se a entender como é que o ímpio prospera. E o justo passa apertos, mas ele vai descobrir doces verdades dentro da palavra de Deus. Apertos ele vai passar, mas Deus é com ele. Deus estende a sua mão para ele, porque o justo está debaixo da tribulação muitas vezes, mas ele está debaixo da mão potente de Deus, aleluia. Ele não vai morrer, porque Deus é com ele, aleluia. Primeiro, no final do verso 17 até o verso 20, então eu entendi o fim deles, ele disse, então eu entendi o fim deles. Tu os puseste em lugares escorregadios. Agora sim, quando ele buscou a Deus, ele passou a ver que o ímpio está em lugares escorregadios. Mas tu os lançaste em destruição como a Caim na desolação. Ficam totalmente destruídos num só momento, como faz como um sonho. Quer dizer, como um sonho se passou. O que acorda, assim, Senhor, quando acordares a aparência deles. E ele disse, a riqueza, o bem deles é temporâneo. Eles são como a areia movediça, que aquilo ali só vai se movendo e vai indo para a destruição. Eles estão sustentados em coisas que não há sustentação. Exemplo, um dia desses aí, nós vimos uma crise que deu na Bolsa de Valores. E muitos trilhões, 3 trilhões de dólares viraram fumaça, pó. Sumiu de uma noite para um dia. Em 20 anos de economia, se viraram, em segundos, se viraram em pó e em fumaça. Por quê? Porque Deus é um Deus todo-poderoso. Lugares escorregadios. Tudo colocado em lugares escorregadios. Segunda coisa que entendi. Interessante o que ele disse. No verso 23. Todavia estou de contínuo contigo, Senhor. Tu me seguraste pela minha mão direita. Ele descobre que Deus o sustenta em todo o tempo, apesar das lutas, das adversidades, do dia do mal. Mas não vamos perecer ou morrer ou sucumbir, porque há um Deus Todo-Poderoso que nos sustenta. Isaías 41, verso 10 diz, não temas porque sou contigo, não te assombres porque eu sou o teu Deus, aleluia. Então mesmo que você passe por lutas e por problemas, por dificuldades, você não vai morrer, você não vai sucumbir, porque Deus é contigo, aleluia. Ele diz, eu te ajudo e te sustento com a destra da minha mão. Salmo 89, 13 nos diz, pois tu tens um braço poderoso, elevado é a tua destra, Deus é poderoso para nos sustentar. Deus é o Deus que sustenta as galáxias, aleluia. Deus é o Deus que sustenta, aleluia, 100 bilhões, aleluia, de galáxias nos céus, aleluia. Deus tem sustentado o mundo pela sua palavra. Louvado seja o nome santo do Senhor.
Aleluia! Como pode Ele nos sustentar uma vida tão pequena como nós, quando Ele sustenta as estrelas, quando Ele sustenta no firmamento as galáxias, quando Ele sustenta os planetas, aleluia! Quando Ele sustenta essa terra que se gira, aleluia! Louvado seja Deus! Louvado seja Deus! Deus seja glorificado! Deus seja engrandecido, aleluia! Deus é Deus, aleluia! Terceira parte do versículo B. Verso 24, ele disse: guia-me com teus conselhos na direção certa. Louvado seja o nome santo do Senhor. Guia-me com os teus conselhos na direção certa. Ele clamou ao Senhor e pediu a Deus pela sua vida. E sua vida Deus dirige. Ele me põe na vitória. O Senhor nosso Deus nos põe na vitória, como diz no Salmo 23. Deitar-me faz em verde espaço. Guia-me mansamente às águas tranquilas por amor do seu nome. As coisas boas Deus vai fazer. Deus nos direciona para as coisas boas. Por isso posso crer no amanhã, porque Deus é quem tem o futuro da minha e da sua vida na palma das suas mãos, aleluia. O ímpio não sabe o amanhã. Salmo 27, termo diz: pereceria eu, sem dúvida, se não cresse nos bens do Senhor. Olha a esperança dos ímpios. Se desfazem como a moinha, diz a palavra de Deus. Salmo, verso, capítulo 1, versículo 4. Eles são como a moinha que o vento se espalha. E esse homem passou a entender dessa maneira. E quando nós passamos a entender dessa maneira, quando nós descemos no santuário de Deus, quando nós voltamos os nossos pensamentos, que é a nossa mente intelectual, quando nós voltamos a buscar o Senhor, nós vamos ver que Deus é poderoso, aleluia. Romanos 8 e 18 nos diz que Paulo disse: tenho por certo que as aflições do tempo presente não podem se comparar com a glória que nos há de ser revelada. Nós iremos participar da glória de Deus, aleluia. Verso 25: quem tenho no céu senão o Senhor? Quem tenho no céu senão a ti, meu Senhor? Aleluia. E na terra não há quem eu deseje além de ti. Aleluia. Total dependência de Deus esse homem mostrou, aleluia. Ele viu que ele teve inveja, mas a inveja não leva você a canto nenhum. A inveja só traz as tuas bênçãos para com Deus. A inveja só leva você à podridão, como nos disse lá em Provérbios, como nós começamos no começo, aleluia. E esse homem aqui mostrou total dependência de Deus. É o que nós devemos mostrar, total dependência de Deus. Nós dependemos de Deus até para respirar, aleluia. Tira o oxigênio do seu nariz ou do meu nariz para ver se nós respiramos. Nós morremos em segundos. Glória a Deus, Deus seja louvado. Um profundo desejo de Deus é o que falta hoje. É o que está faltando hoje nas nossas vidas. É o que está faltando hoje na casa de Deus. É o que está faltando hoje no mundo. As pessoas usam Deus, mas não querem ter um relacionamento com Deus. Salmo 42, verso 1 e 2 nos diz: como a serva brama pelas águas, assim a minha alma suspira por ti, ó Deus. Depois que ele reconheceu, depois que ele desceu ao mais profundo da humilhação, ele reconheceu que Deus é Deus, aleluia. E ele disse: a minha alma suspira por ti, ó Deus. Davi tinha fome de Deus. Quando você deseja Deus, você busca Deus. Você busca Deus em oração. Você busca Deus na leitura da palavra. A verdadeira pessoa que tem desejo de Deus, ele mostra nos seus atos. Ele mostra nas suas ações. Ele não só fala de boca e nem só de palavra, mas ele mostra nos seus atos. Ele mostra nas suas ações. As suas ações identificam. Quando você quer buscar a Deus, você tem que buscar a Deus em oração, você tem que buscar a Deus na leitura da palavra, você tem que buscar a Deus em jejum, você tem que dedicar sua vida ao Senhor Jesus Cristo, louvado seja Deus. Sétima verdade que esse homem nos mostra, verso 26, ele disse: minha carne e meu coração desfalece, e aqui sei quem sou. Agora aqui ele já estava reconhecendo quem ele era, e ele disse: sou limitado. O homem é limitado, mas Deus não é limitado. Aleluia. E ele reconheceu que seus limites são poucos e sem Deus nada podemos fazer. Os limites do homem são poucos e nada podemos fazer. Quando você ver alguém metido a ser o tal, quando você ver alguém que quer ser só grande, olha, a Bíblia nos fala de um rei que foi comido de bicho pelo seu orgulho. E quando nós vemos alguém que quer ser o tal, eu quero dizer para você, essa pessoa não é nada, porque sem Deus ele não é nada. Porque quanto mais nós nos aproximamos de Deus, nós vemos que nós somos, que Deus cresce na nossa vida e que nós diminuamos. Quanto mais Deus cresce na nossa vida, mais nós diminuímos.
Louvado seja o nome santo do Senhor. Então essa pessoa que quer ser o tal, ele não é ninguém, ele não é nada. E quanto mais nós nos afastamos de Deus, mais tolo, mais bobo você fica, mais bobo nós ficamos. Quer ser o tal? Não é ninguém sem Deus. Aleluia. Salmo 40, verso 17, Davi disse: sou pobre e necessitado, mas o Senhor Deus cuida de mim, louvado seja o seu santo nome. Ele quis dizer para nós aqui: dependo totalmente da bondade do Senhor. Aleluia. Oitava referência que esse homem nos dá, e último: Deus é a fortaleza de meu coração, ele dizia. Minha porção para sempre é o Senhor. Ele diz: Deus é provedor eterno. Filipenses 4,19 nos diz: meu Deus, segundo as suas riquezas, ele suprirá todas as nossas necessidades em glória em Cristo Jesus. Então não adianta nós ficarmos com inveja do ímpio, porque a riqueza do ímpio é passageira. A riqueza não compra saúde. A riqueza não compra Deus, aleluia. E tudo fica aqui. Quando ele morre, ele não leva nada consigo. Mas Deus seja louvado. Seja o homem mentiroso e Deus verdadeiro, aleluia. Verso 27, porque os que se afastam de ti perecerão. Aqueles que se afastam de Deus perecerão. Tu tens destruídos todos aqueles que apostando se desviaram de ti. Salmo 9, verso 17 nos diz: os ímpios serão lançados no inferno e todas as gentes que se esquecem de Deus. Então você se esquecer de Deus, você pode ser, meu amigo, lançado no inferno. Às vezes você pode dizer: inferno não existe. Olha, eu quero dizer uma coisa para você. Na eternidade só existe dois lugares: um eterno com Deus e um eterno sem Deus, com o diabo. Então, com Deus ou com o diabo e seus anjos. Mas nos evangelhos, Jesus falou mais no inferno do que nos céus. Por que que Jesus falou mais no inferno do que nos céus? Porque o inferno é um lugar de pranto, de ranger de dentes por toda a eternidade. E você pode dizer: não, você vou para o inferno, a minha alma morre lá, eu não sinto nada. Não, Senhor. A Bíblia diz que a alma, ela não morre. Mateus 10, 28. Não tem mais aquele que pode matar o corpo, mas tem mais aquele que tem poder de matar a alma e jogar esta alma no inferno. Louvado seja o nome santo do Senhor. A alma, meus amados irmãos, ela é responsável pelos nossos instintos. Lá no inferno você vai saber quem você é. Tem gente que pensa que o inferno foi pro inferno, acabou, não. Lá no inferno você vai saber quem você é. Você vai ver, para você perceber as coisas que você perdeu de Deus aqui. Lá no inferno é um lugar de sofrimento, você vai sentir o sofrimento. É um lugar de dores eternas, sabe por quê? Porque a alma não morre. Ela é a responsável pela vontade, pelos seus sentimentos, pela sua inteligência, pela sua capacidade de percepção. Quem for para lá vai saber que está lá mesmo no inferno. Vai entender e sentir. Você está brincando de buscar a Deus? Se reconcilie com Deus rapidamente, porque Jesus está voltando. Religioso não entra no céu. Cuidado com a religião. Vamos servir a Deus com toda a alma, com todo o coração, não querendo desfazer de ninguém, porque ninguém é maior do que ninguém. Salmo verso 1, verso 6, diz: não tenhas inveja do ímpio, pois toda a riqueza fica aqui. Não leva nada consigo. Verso 28 e último, para nós terminarmos aqui a nossa conclusão. Reconhecimento. Décima razão que ele disse: mas para mim bom é aproximar-me de Deus. Nele pus a minha confiança. Vamos buscar a Deus, conhecer mais e mais. Quem confia nele não se confunde. Salmo 20, verso 7, verso 8 nos diz que uns confiam em carro, outros confiam em cavalo. Mas ele diz: eu farei menção do nome do Senhor nosso Deus. Aleluia. E para anunciar todas as obras e o propósito de minha vida, e anunciar Deus, ele é meu provedor eterno. Independentemente da circunstância, Deus tem o mundo na palma das suas mãos. Ele tem o sistema planetário. Ele tem todas as coisas nas palmas das suas mãos. Mas há muitos crentes que estão no pecado de omissão, porque eles emitem a sua fé. O povo de Deus hoje estão insensíveis às necessidades do pecador. Milhões estão indo para o inferno e os crentes de boca fechada estão omitindo, não vendo a necessidade do pecador. As perseguições, nós sofremos perseguição, ainda porque o avanço da tecnologia é tão grande e o ser humano nunca mergulhou no pecado como agora, na devassidão, no vazio, nas doenças emocionais tão poderosas como depressão, que o homem não pode fazer nada. Graças a Deus que nós temos um Deus de valor na nossa vida. Doenças cardiovasculares que os homens não podem resolver.
Tudo isto porque o homem cedeu. Os homens estão sedentos da graça de Deus. E começam uma busca desesperada para saciar esses desejos seus. Aí eles vão buscar errado, vão buscar na droga, vão buscar na bebida, vão buscar na vida devassa e tudo mais. E nós temos a mensagem que liberta, a mensagem que transforma, porque Jesus disse: se verdadeiramente o Filho vos libertar, verdadeiramente vós sereis livres. Louvado seja o nome santo do Senhor. Aí nós temos, meus irmãos, o remédio completo, Jesus Cristo. Mas os nossos crentes de hoje, eles estão aí, 007, evangélico, agente secreto, não fala mais nada, agente secreto de Deus, e as almas tudo morrendo e indo para o inferno, e Deus vai tomar conta de você. Você tem uma responsabilidade com Deus de anunciar o evangelho, de proclamar a salvação. Aleluia. No Salmo 73, no último verso, que é o último, se tornaria o primeiro, que é aqui que ele diz assim: com efeito, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. Aleluia. Esse seria o último versículo. Deus é bom. Afinal, ele diz que Deus é bom para com Israel e para com os limpos de coração. Aleluia. Deus é bom. Salmo 136 nos diz 26 vezes que Deus é bom. Então, ele nos exorta a louvar o Senhor. Vamos ler somente os quatro primeiros versículos, que nós já estamos terminando o nosso programa. Que mensagem linda e que lição linda dentro desse salmo que nós aprendemos. Primeiro verso diz assim: louvai ao Senhor porque ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Louvai ao Senhor dos céus porque a sua benignidade dura para sempre. Louvai ao Senhor dos senhores porque a sua benignidade dura para sempre. Aquele que só faz maravilhas porque a sua benignidade dura para sempre. Estou sofrendo, estou com problema, estou passando dificuldade, mas Deus é bom. Deus é bom. A sua benignidade dura para sempre. Aleluia, glória a Deus. E eu te digo, amado, se como Deus sustenta as galáxias, como que ele não pode sustentar você? Aleluia. Eu te digo, amado, não pense, o inferno é real. O inferno é o lugar de sofrimento eterno. E lá, eu, você, qualquer pessoa que for para o inferno vai sentir as dores, porque a nossa alma é viva. Ela se responsabiliza de todas as coisas que nós passamos. Louvado seja o nome santo do Senhor. Que Deus te abençoe e que Deus te livre das profundezas do inferno. Que Deus nos livre das profundezas do inferno. E eu agora oro por você. E se você quiser aceitar Jesus na sua casa, aceite, ajoelhe na sua casa e receba Jesus na sua vida. E você, pastor, e você, irmão, se você está sendo um agente secreto de Deus, abre a tua boca, não para ser grande, mas para ser pequeno. Porque quanto mais nós nos aproximamos de Deus, menor nós ficamos. E para você saber que Jesus é bom na sua vida. Senhor Jesus, eu oro, Senhor, para os nossos ouvintes nessa hora. Aqueles que estão, Senhor Jesus, de olhos fitados neste canal. Aqueles que estão, Senhor Jesus, no YouTube, Senhor. Senhor, visita cada lar. Visita cada casa nesta hora, Senhor. Ó Deus, mostra para o teu povo que tu és bom, Senhor. Mostra para eles a tua benignidade, Senhor. Que tu és o poderoso de Israel, Senhor. Assim como esse homem aqui, Senhor Jesus, disse que a podridão dos ossos é a inveja. Que nós venhamos nos libertar, Senhor, dessa inveja maligna, Senhor. Que nós possamos proclamar o evangelho da salvação sem inveja, mas com o amor de Deus nas nossas vidas, com o amor de Deus na nossa alma, proclamando a mensagem da salvação, porque o inferno é real, o céu é real, e nós queremos ir para um céu de glória, nós não queremos ir para o inferno, Senhor. E que tu nos dê esse discernimento espiritual, essa capacidade do teu espírito, Senhor, para discernir, Senhor, as coisas do bem e do mal, ó Deus. E assim que Deus abençoe a sua vida, em nome de Jesus, e até a próxima oportunidade, se Deus quiser, em nome de Jesus. Que Deus te abençoe.